Eu tenho 8 cachorros, mas nunca vi um dormir nessa posição. Flora, Amo e Gelo. Essa é a posição. Ninguém dormir. Não, peraí. Isso é a posição, Remo. É, papai. Isso é a posição de ninguém dormir, papai. Parece que tá morto, papai. Hein? Morreu, foi? Oh, meu Deus. Essa posição que Remo tá dormindo, ó.